Bom dia, meus amores. Então, vim mostrar pra vocês aqui, ó. Já fui comprar mais ovos hoje, tá? Comprei mais leite condensado, que é o mais em conta. Não sei se tá focando aí. Pra fazer as nega maluca, que ontem já tava sem. Comprei mais achocolatado, tá? Esse eu uso aqui pra fazer minhas nega maluca. E, amores, vou estar fazendo uma limpeza na geladeira hoje, ó. Já desliguei ela, ela já descongelou. Vou tirar aquelas coisas lá de cima, eu vou limpar ela de cima e embaixo. Aí vou limpar a porta também, depois vou estar fazendo almoço, daí vocês me acompanham. Olha a pia como é que tá, meus amores. Eu larguei tudo aqui em cima, a louça tá tudo limpinha. Mas eu tive que largar tudo aqui pra poder limpar a geladeira, tá bom? Me acompanha aí.
corrida, né, meus amores? Eu já estendi roupa hoje 2 vezes, tá? A de ontem e a de hoje. Aí de tarde eu vou estar lavando lá atrás, porque tá bem sujo, tá cheio de caca da cachorrinha. Meu filho tá aqui, espiando, fazendo serviço. E tem bastante vento, meus amores, ó, pode ver. Começou o dia hoje com umas garoas, agora saiu o sol, não sei o que vai fazer. Mas é isso aí, meus amores. Esse é o vídeo que eu tinha pra mostrar pra vocês hoje, tá bom? Olha meu quadro que lindo. Botei aqui na sala, pra cima do sofá. E é isso, meus amores. Espero que tenham gostado do vídeo. Todo dia tem rotina de dona de casa, né? Todo dia a mesma coisa, é lavar, secar, guardar, estender, recolher, dobrar, guardar. E esse é o meu vídeo, é o meu canal de organização e limpeza. Deixa o like aí, curta e compartilha, se inscreva no meu canal para estar me ajudando. Você se inscrevendo e deixando o like, o YouTube vai entender que vocês estão gostando dos conteúdos, tá bom? Ative o sininho para receber notificações dos meus vídeos. E se quiserem me mandar uma lembrancinha, meus amores, pode ficar à vontade, porque eu gosto de receber bastante lembrancinhas também. Tipo lembrancinhas para dentro de casa, para mim enfeitar minha casa, tá bom? O que vocês me enviarem será bem-vindo, mas sendo de coração, tá bom? Eu nunca pedi nada aqui no YouTube, porque eu tô iniciando agora, né? Mas se vocês quiserem estarem mandando lembrancinha pra mim, é só mandar, tá bom, meus amores? Beijo no coração de todos, fique com Deus e até a próxima. Bye!